Ei, Nudes, tá valendo? Posso começar? Eita, gostei dessa pegada. Vale a pena lembrar, né? Assim eu tenho... É que a quadrilha das bandidas já formou pro São João. Melhor época do ano pra curtir esse bundão. Vai rebolar com as amigas na frente do paredão. Na batida envolvente, Carolina vai no chão. Carolina vai no chão. Carolina, Carolina vai no chão. Carolina, tô com fogo na madeira, tá com fogo no pepegão. Tô com fogo na madeira, tá com fogo no pepegão. Carolina no pepegão, tá com fogo no pepegão. Tá com fogo no pepegão. Que massagem! Tá com fogo no pepegão, tô com fogo no pepegão. Tá com fogo no pepegão, tá com fogo no pepegão. Porra, Nunes Music, sabe nem brincar. Uma bala atrás da outra, cafajeste. Quadrilha das bandidas já formou pro São João. Melhor época do ano pra curtir esse bundão. Vai rebolar com as amigas na frente do paredão. Na batida envolvente, Carolina vai no chão. Carolina vai no chão. Carolina, Carolina vai no chão. Carolina, tô com fogo na madeira, tá com fogo no pepegão. Tô com fogo na madeira, tá com fogo no pepegão. Carolina no pepegão, tá com fogo no pepegão. Tá com fogo no pepegão. Que massagem! Fogo no pepegão, fogo no pepegão. Fogo no pepegão, fogo no pepegão. Porra, Nunes Music, sabe nem brincar. Uma bala atrás da outra, cafajeste. Nunes Music!